Oi pessoal, tudo bem com vocês? A tia Karina está aqui para a nossa aula de liderança e hoje nós vamos afinar o instrumento. Então hoje a proposta da tia Karina, nós vamos trabalhar as letras, né, as famílias silábicas. Então a tia Karina trouxe aqui algumas coisas e vocês vão falar para a tia com que som, né, com que letra, com que família silábica começa. Então eu tenho aqui um esmalte. Que letra começa esmalte? Esmalte. Muito bem. Quem falou E, ó, acertou. Muito bem. Aqui eu tenho um óculos. Um óculos. Que letra começa óculos? Muito bem. Quem falou? Óculos, começa com a letrinha O. Aqui eu tenho um copo, copo. Que família silábica que começa? Qual é a letrinha? Copo. Copo, começa com a letrinha C, C com O. Copo. Aqui a tia Karina tem, ó, um relógio. Relógio. Que letra começa? Quem falou R? Muito bem. Relógio. Muito bem. Aqui eu tenho um lápis. Lápis. Começa com que letra? Lá. Muito bem. Quem falou a letrinha L? Acertou, lápis. Aqui eu tenho uma colher. Parece com esse som, ó, né? Copo e colher. Mesmo som, né? Qual é a letrinha? Muito bem, a letrinha C. Colher e copo. Aqui eu também tenho um abridor. Abridor. Qual é a letrinha que começa? Essa é fácil, né? Muito bem. Quem falou A, acertou, que é abridor. Aqui eu também tenho, que delícia, um perfume. Perfume. Começa com que letra? Muito bem. Quem falou P, acertou. Perfume. Começa com a letrinha P. Muito bem. Aqui eu tenho uma escova de pentear um cabelo. Uma escova. Começa com que letrinha? Muito bem. Quem falou a letrinha E? Aqui eu tenho uma panela. Panela. Começa com que letrinha? Muito bem, quem falou a letrinha P? Panela. Aqui eu tenho uma acetona. Acetona. Começa com que letrinha? Muito bem, a letrinha A. Aqui eu tenho um óleo. Óleo, que é um óleo de corpo. Começa com que letrinha? Óleo. Muito bem, a letrinha O. Aqui eu tenho uma caneta. Caneta, que a tia Karina vai ajudar vocês. Ela tem um som de K. Caneta, mas não é o K, é o C. É o C com A. Caneta, que é da família silábica do C. E a proposta da tia Karina para vocês é reúnam aí a família, o papai, a mamãe, a vovó, peguem alguns objetos que vocês têm em casa e afinem o instrumento aí tentando adivinhar, né? Brinquem com a família, com que letrinha, com que som começa os objetos que vocês têm aí em casa, tá bom? Então divirtam-se, sejam proativos, tá bom? E afinem o instrumento aí na casa de vocês nessa aula de liderança, tá bom? Então, ó, um beijão da tia Karina e até a próxima aula!